Cadê a sirene? 11 horas e 29 minutos. Solta essa sirene que a gente vai trazer destaque de polícia pra você que tá aí do outro lado. A polícia investiga uma tentativa de invasão a uma kitnet que terminou no sequestro de uma mulher na madrugada desta terça-feira na zona leste da capital. Moradores suspeitam que criminosos queriam matar uma outra mulher que estava no local. Confuso, né? Uma confusão danada. Porque criminoso é assim, criminoso pensa assim, confuso. Juscelio Paiva vai trazer os detalhes pra gente, contar direitinho como é que essa história aconteceu. Juscelio. Tudo aconteceu na madrugada desta terça-feira, Márcia. Segundo informações da PM, durante a madrugada, uma mulher, a Alana Luzeiro Batalha, ela chegou aqui nessa kitnet acompanhada de um homem ainda não identificado. Eles chegaram a entrar nesse portão e se dirigiram ao penúltimo quarto aqui da vila de casas dessa kitnet. Só que lá no local, no penúltimo quarto, o homem puxou um revólver e tentou arrombar o quarto. Segundo informações de moradores aqui da área, ele ainda chegou a efetuar alguns disparos. A intenção do suspeito, segundo os moradores, era entrar para pegar a outra vítima, uma mulher identificada como Cleiciane Ferreira, de 27 anos, que estava lá no quarto da kitnet. Como o suspeito não conseguiu entrar no quarto, ele deixou o local acompanhado da Alana. Depois disso, a polícia militar foi acionada, porque segundo informações de moradores, tratava-se de um sequestro. Só que por volta das 3 horas da madrugada, também dessa terça-feira, a Alana, a mulher que chegou aqui com o suspeito, ela foi liberada. Nós batemos aqui, tentamos falar com os moradores, mas ninguém abriu aqui a porta. E segundo informações de policiais militares da Dona Sicom, o suspeito, pelo menos, era um trio. 3 suspeitos teriam chegado aqui em um carro Gol preto. 2 deles tentaram invadir o quarto e fugiram levando a Alana. Agora a Polícia Civil vai investigar esse caso para tentar apurar se tratava-se de uma tentativa de homicídio ou de um sequestro. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Juscelio Paiva. Sequestro pra quê? A Alana, olha, pelo ambiente, a Alana não tem condições de pagar um sequestro. Sequestro pra quê? Pra quê? É uma tentativa de... Eu tenho a impressão que é uma tentativa de homicídio, mas a Delegacia de Homicídios e Sequestros vai investigar o caso para se chegar à motivação desse crime. Porque ela ficou, na realidade, ali trancada, ficou em cárcere privado, ninguém sabe ali qual é o motivo, por quê e para que queriam fazer, o que queriam fazer com essa mulher, ninguém sabe. Estranha a história é muito estranha, mas vão se chegar aí até uma motivação, tem que saber qual é a motivação do crime. Entender o que é que está acontecendo ali. Juscelio Paiva traz a história pra gente, uma história muito escabrosa, muito mal contada, né? Que não é o Juscelio que tá contando mal contada, o Juscelio contou a história bem contada. Quem tá contando a história mal contada é a mulher envolvida com esses caras aí, que acabou pegando uma e não era uma, era outra, e era pra matar e não era, e agora é sequestrada. Estranha a história. A Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros vai investigar o caso e você que tá aí do outro lado vai ficar sabendo da notícia, porque a gente traz aqui a prestação de contas. Olha o lugar. Olha o lugar. Olha só o lugar, né? A gente vê aí que, obviamente, tem gente bem morando, mas deve ter gente mal também morando. E a gente traz aí mais essa ronda policial do programa. Juscelio Paiva trazendo essa história aí mal contada. Uma mulher que era para ser morta, não foi morta, foi sequestrada. E agora a Delegacia Especializada em Homicídio e Sequestro vai ter mais um processo, mais um boletim de ocorrência, mais um inquérito policial para poder investigar. E a gente traz para você aí mais esse destaque de polícia com Juscelio Paiva. E mais um trabalho da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. Olha aí para você que tem do outro lado. Eu penso, não sei como é que é a estatística lá da delegacia, mas tem tanto homicídio, tão pouco sequestro, que tá na hora já de separar essas especializadas aí. Que é para poder ver se a polícia trabalha com mais tranquilidade. Porque você investigar um homicídio que tem uma série de outros crimes ali envolvidos, pessoas envolvidas e muito mais grave, e investigar ali o sequestro. É meio complicado, mas a tendência da sociedade é ver aí quais são as necessidades e ir melhorando no decorrer do tempo. 11 horas e 34 minutos, deixa eu conversar com o Wilton, que está aqui tratando desse assunto com a gente. O Wilton que acompanhou agora aí a gente. Tudo bom, Wilton, que vai falar hoje no programa da comunidade sobre o Oscar da Segurança? Bom dia. Bom dia, tudo bem? Bom dia, madrinha da segurança. Muito obrigada. Vou logo fazer a continência.
Viu essa história? Que história escabrosa é essa, Hilton? O que você acha que aconteceu aí nessa história toda? Veja bem, o que está acontecendo no Brasil é a certeza da impunidade. Todo mundo agora acha que pode fazer o que quer no país todo. Não tem lei, não tem não regra, tem lei. Tá entendendo? Então, ou seja, ele vai numa boca, compra um revólver, R$100, vou dizer logo o preço, R$100. Depois, ele vai para a audiência de frustódia, que eu chamo de frustódia, né? Não tiveram dinheiro, não tiveram capacidade de construir presídios, e aí inventaram essa mamata para a bandidagem, entra por uma porta e sai por outra. É só isso, mano. Isso é com o vizinho, isso é no trânsito, isso é no Brasil todo. E aqui em Manaus, ainda vem agora essa farra de soltar todo mundo que estava no semiaberto por incompetência. O nome disso é incompetência. Porque teria que estar com a tornozeleira, ter um local de trabalhar e uma viatura para rondar e saber se ele estava trabalhando ou não. Mas o mais fácil é o quê? Liberar a vagabundagem. Vamos confiar neles, né? Vamos confiar neles, deixá-los ir. Eles merecem uma confiança, né? São pessoas ali que estão tentando a recuperação. Não me disse a incapacidade. Conversa, conversa fiada. É incompetência e incapacidade de gestão pública. Porque se existia já o contrato com a tornozeleira, coloca a tornozeleira e vai dormir lá. Olha, simples. Eu fiz um curso com a Corregedoria da Polícia, com o responsável pela Corregedoria da Polícia, de processo administrativo disciplinar, que foi com que eu atuei muito tempo, durante 13 anos de serviço público, com investigações de infrações administrativas. E nessa atuação que a gente fez, inclusive era um policial civil que estava ali fazendo as investigações e dando aula pra gente, dando as instruções pra gente. E você tocou num ponto primordial, primeiro ponto que o Hilton tocou aqui, que foi a certeza da impunidade. Por quê? Ninguém comete crime achando que vai ser preso. Ninguém comete crime achando. A pessoa comete o crime, o criminoso, o infrator, ele comete o crime tendo a certeza que vai se safar. Ele tem certeza que ele vai se safar. E o segundo ponto, a demora no resultado da punição. Vamos comentar. No Brasil, veja como compensa o homicídio. Você está incentivando a violência? Não, nós queremos acordar para que na hora que você for escolher acordem o seu deputado, poder vamos acordar. Poder legislativo. Depois vem culpar o juiz. Ah, porque o juiz liberou. O juiz cumpre o que está escrito. O nosso Congresso é um dos piores da história. 75% estão envolvidos em crimes. Ou seja, eles não mudam as leis, sabe por quê? Com medo deles mesmo serem pegos do japonês da federal acordar e meter algema neles. Sabe o que acontece? Para cada 10 homicídios no Brasil, o número é alarmante. Não adianta esconder. O programa aqui é sério. A direção gosta que fala a sociedade o que está acontecendo. 10 homicídios, 5 são investigados, 3 vão a julgamento, 2 são condenados e 1 cumpre a pena. Compensa ou não compensa se matar no Brasil? Essa é a realidade. Não adianta vir estatística. Me mostre uma estatística séria no Brasil. Não tem nenhuma. Nenhuma. Fiscalizada e assinada pela OAB, por ONG séria, não essas ONG fajuta de Copacabana, de tomador de uísque, né? É o sociólogo de uísque, é muito bom. Vai veste de branco, vai passear na praia e à noite fica comprando crack, cheirando e fumando, incentivando a violência. Aí no outro dia faz todo um trabalho contra as drogas, a gente vai trabalhar contra as drogas, de noite está usando, né? Droga. Recebe em casa no disco de droga. Sigiloso, ninguém sabe que é dele, ninguém sabe que ele está. E geralmente tem um menor envolvido, aí é decretado o sigilo. Então o que acontece é isso aí, ele já tem certeza da impunidade. Você viu ontem no Rio de Janeiro, desfilando tudo de fuzis, com roupas militares. Uma hora dessa, eu queria a oportunidade de falar para o diretor, para a gente comentar o que é estado de defesa e o que é essa intervenção fajuta do Rio de Janeiro, branca, o jeitinho brasileiro. Colocaram o general numa bronca, porque o poder dele é limitadíssimo, pode fazer quase nada ou nada. E depois o exército pode depois sair com a culpa que foi de incompetência dos Cabral da vida e dos Pezões da vida e do Congresso Nacional. E essa limitação no poder do exército é uma limitação que não foi discutida, não foi conversada. Tudo com medo, porque na hora de resolver problema... Para construir ponte de ferro, chama o exército. Para resolver o problema que está desabando a rua tal, chama o exército. Porque vacina, não consegue. Chama o exército. Chama o exército. Tudo chama o exército. Na hora que é para conter saúde, mesmo saúde, chama a Marinha para levar seu barco da esperança. Aí, não, mas é aí não. Dá pouco poder. Porque, não, o exército hoje não é o exército da década de 40, da década de 60. Não é o mesmo exército, não. Nós temos pessoas inteligentíssimas que são democráticas, que estão ali pelo
social. Enfim, 11 horas e 39 minutos. Como é que tá o segurança agora? Vamos lá, o segurança agora. Segurança agora, ó, todos os sábados às 9 horas da manhã. Pode aqui, fazer, fala. Audiência total, né, do nosso programa, agradecendo em segundo lugar. Inclusive, agradecer a direção do Agora, que liberou as imagens. As nossas entrevistas aqui, nós reprisamos. E audiência total, e todo mundo mas perguntando se libera? A madrinha, claro, se a madrinha da segurança é gente boa assim mesmo, é. Vamos falar do Oscar da segurança? Vamos lá falar. E hoje o nosso convidado de hoje é diferente. Pode colocar na tela, eu queria até que você lesse esse convite, porque que é muito diferente. O que é isso aqui? Vamos lá. É uma das entrevistas. Olha só, o nosso convidado de hoje é uma jornalista competente, é carinhosamente batizada de madrinha da segurança. Com unanimidade, estará presente no 7º Oscar da Segurança. É essa pessoa que está aí falando? É essa pessoa que está ali recebendo o Hilton, a doutora Juliana, também votou nessa jornalista. E hoje a entrevistada é a jornalista Márcia Lasmar. E eu já trago aqui do doutor Mário Olímpico, que eu pensei que era o delegado geral que vinha hoje, me enganaram hoje aqui. Então, a gente se pergunta muito, qual a importância desse evento e como você se sente? Porque num país onde é difícil se defender o bem, a volta do mocinho, como você falou pro capitão, como é que você se sente sendo querida do Guarda Civil Metropolitano? O Xavier mandou um abraço. Capitão da Polícia Militar. Obrigada, estou citando Xavier. Nomes. Betão do outro. A doutora Juliana na Polícia Civil. O Betinho lá na Secretaria de Inteligência. O Coronel Mauro no Corpo de Bombeiros. Doutor Sérgio Fontes na Polícia Federal. Ou seja, todos votando e dizendo todos realmente votaram, pelo foi? Prêmio. Olha, antes de mais nada, eu quero dizer que eu sou muito fã do Hilton, sou muito fã desse prêmio. Realmente fui pega de surpresa, porque eu perguntei desde cedo quem é que vem com o Hilton hoje, quem é que vem, porque a gente tem que se preparar para poder conversar. Eu pensei que era o delegado-geral, doutor Mariolino Brito, que vinha hoje para poder, eu já estava aqui querendo falar com ele. E para mim foi uma surpresa, porque o Hilton está me avisando agora, francamente. A gente não pode aqui deixar de enaltecer essa premiação, que realmente trata desse pessoal que está todo dia trabalhando com os criminosos, que vai para o embate... contra essas pessoas que estão querendo fazer a maldade com a sociedade, com o cidadão, com todo mundo. E eu não posso receber essa informação que você está me passando agora, Hilton, sem dizer que... Isso, eu sempre disse isso no programa e vou reiterar aqui, eu sou só a ponta do novelo. Tem um carretel inteiro, com um monte de linha enrolada, que é toda a equipe que trabalha aqui no nosso programa, o pessoal do Switch que põe o programa no ar, os nossos repórteres, a produção que trabalha aqui, olha, com o chicote na costa o tempo todo, os nossos cinegrafistas, todo mundo que todos os dias fazem o programa agora. O programa tem 1h40 e é 1h40 que não é fácil de fazer. Mas se você hoje fala que eu, de repente, fui votada e tudo, porque estou todos os dias aqui falando, é porque me dão liberdade para fazer isso. E essa cabeça aí à frente do tempo, a confiança que o diretor deposita em mim, a diretoria da TV também, na pessoa do seu Otávio, né, da família toda, dos Hawashi, que acreditam que eu posso fazer um bom trabalho, eu acho que isso é o resultado de concessões. De várias concessões que são feitas, viu? Agora eu quero aproveitar, eu quero aproveitar e dizer que toda a equipe terá uma mesa especial. Terão outras surpresas que eu não posso falar. A Cristiane Dinelli depois vai entrar em contato com vocês, tá certo? E fica aqui os nossos agradecimentos ao Agora, ao Grupo Ramanelli de Comunicação, por esse espaço. E volto a dizer, é o único programa de segurança pública do Brasil, é aqui na sua TV em Tempo. E a continência de hoje é especial para a madrinha da segurança. Eu tenho que redevolver. E que Deus proteja toda a equipe sempre e a você. E que se todos fizessem um pouquinho do que você faz para a segurança, o Amazonas estaria melhor e a polícia estaria melhor. Obrigada. Deus proteja sempre. Obrigada. Obrigada e que Deus lhe proteja também, viu? Obrigada, Hiltinho. A sexta-feira a gente está lá, viu? Sexta-feira a gente está lá. Muito obrigada. Me pegou de surpresa aqui, viu? 11 horas e 43 minutos. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, participa do nosso programa 3307-3951 e 3307-3952. Tem telespectador na linha do programa da comunidade. Cristiano Loureiro, claro, vai ter que tirar onda comigo, né? Vai ficar até semana que vem, né, Cris? Tem ligação que vem lá do Zumbi. Atenção. Alô? Alô. Quem tá falando? Não quero falar meu nome, não. Não quer falar, não tem problema, que é igual 181. Você liga e não precisa se identificar. Qual é a denúncia que você quer fazer aqui no nosso programa da comunidade? Segurança lá no bairro. Segurança lá no bairro, no Zumbi. É.
Isso. Qual é o problema que tá acontecendo lá pra você querer a segurança? É tráfico de drogas? O que que é? Não, mais polícia, mais polícia. Vocês estão querendo viatura circulando. Vocês querem que a polícia circule. Vocês querem sair de casa para trabalhar e ver uma viatura parada fazendo a fiscalização no fim da rua. É isso que vocês querem, né? É. Vocês querem que a polícia esteja no bairro para que vocês tenham a sensação de segurança que todos nós queremos e que todos nós tanto pedimos, não é isso? É. Ok, fala com a nossa produção. Obrigada pela... Quer falar mais alguma coisa? A gente está com a linha aberta. Não. Ok, recebida a denúncia, bairro do Zumbi, mantendo contato por meio da nossa telespectadora aqui, por meio da nossa audiência, pedindo segurança pro Zumbi, pedindo segurança pro bairro do Zumbi. Esse bairro que tem tantas ocorrências policiais, tanto de tráfico de drogas quanto de homicídios, o que que as pessoas querem? Sair de casa com segurança, atravessar a rua, pegar o ônibus, chegar no trabalho, poder voltar para casa em paz, sem ter o celular roubado, sem ter uma faca encostada no corpo, sem ter um revólver apontado para a cabeça. É isso que os moradores lá do Zumbi estão pleiteando e ligam hoje aqui para o programa. Não quiseram se identificar? Pode. Posso ligar lá para agora e não dizer meu nome? Pode. Só pode. Pode à vontade. Inclusive, quando a gente fala de segurança aqui, eu sempre digo aqui no programa da comunidade que você não é obrigado a se identificar. E não se identifique. Não se identifique, não diga na rua, não diga em lugar nenhum que você vai denunciar a boca de fumo que está lá perto da sua casa, que está acabando com a sua vida. Não diga. Ligue para o 181. O 181 é aquele número que você precisa se identificar. Que ótimo, que bom que a polícia te dá a oportunidade de você dizer onde é que está o crime sem dizer seu nome, o que é ótimo. 11 horas e 46 minutos, quem vem agora aqui na tela trazer destaque de polícia pra gente é o Valdir Adriano. Uma organização criminosa especializada em roubo e adulteração de veículos foi presa na manhã de hoje. Com o bando foram recuperados 3 carros roubados. Olha que boa notícia, que já estavam com chassis alterados. Os detalhes com o Valdir aqui na tela. Valdir. Márcia, uma quadrilha foi presa por policiais militares da 14ª Companhia Interativa Comunitária. Desde as primeiras horas da manhã, eles estavam em operação. Aqui o cabo Adalberto Coutinho, né? Como é que vocês chegaram até esse suspeito aqui? Tem um menor no meio, né? Exatamente. Nós estávamos fazendo abordagem de rotina, né? Patrulhamento no bairro, Tancredo Neves. Na rua 3, mais precisamente, quando avistamos um veículo com 3 elementos, fizemos abordagem. Verificamos a placa do veículo, não tinha restrição. Após abordagem, busca pessoal e busca no veículo, fomos comparar o chassi. E o chassi não batia com a placa. Aí eu fiz a consulta no site do Detran e constava uma outra placa naquele chassi. Quando eu verifiquei a placa pelo nosso sistema, constava uma restrição de furto. Foi então que demos voz de prisão aos 3. Dentre eles tinha um menor, né? Daí, após uma breve conversa com os mesmos, eles indicaram onde estaria um outro carro, né? Um segundo carro também furtado, que eles tinham acabado de furtar e tinham deixado numa rua para verificar se não tinha rastreamento, né? Se o dono não fosse atrás, aí eles deslocariam para modificá-lo. Esse segundo carro foi encontrado ali na comunidade Gilberto Mestrinho, também na Zona Leste, né? Os 3 que ele fala, a princípio, foram presos, detidos, na realidade, esse aqui, que é o líder da quadrilha, identificado como Mário Nogueira Vieira Júnior, de 31 anos, e também esse menor de 16 anos, e esse outro aqui do meio, que é o Janderson Henrique Pimentel Lima, que tem 21 anos. E aí, durante as diligências dos policiais militares, 2 veículos recuperados, um terceiro foi encontrado já no Santa Etelvina, em posse do Cleuton Rodrigues da Silva, de 29 anos, né? E aí ele também vai responder por receptação, né? Justamente. Ele é irmão do menor. O menor afirma ter participado de todos os roubos, furtos, na verdade, né? E disse que havia levado um veículo para o seu irmão. Ele estava ciente que o veículo era objeto de furto e recebeu o veículo porque tinha necessidade para trabalhar, segundo ele. E aí deslocamos até a casa desse cidadão, que fica no bairro Santa Etelvina, faz as modificações do veículo. Nas características, ou seja, na pintura, né? Ele trabalha com pintura. Então ele tira as características do veículo, colocando uma outra cor. Ou seja, é uma organização criminosa mesmo, né? Ao pé da letra. Justamente. O que eles confessaram foi o seguinte: que eles furtam de alguns veículos o documento, somente o documento,
deixa o veículo lá. E com esse documento, eles vão atrás de um veículo nas mesmas características, né, aparência de ano e modelo. Daí eles pegam e trocam a placa, aplicam solução de bateria no chassi para que corroa o chassi, para que não fique visível, né, quando a polícia abordá-los, que vai consultar o chassi. Por se tratar de um carro antigo, não vai ser suspeito, pode ter sido um desgaste natural do chassi, mas esse desgaste é feito pela corrosão do ácido que eles aplicam. Seja proposital. Tá aqui a documentação, mostra aqui, Rui. Tá aqui, ó, a identificação deles e também a documentação que eles adulteravam. Aqui a chave dos veículos que foram roubados, todos com restrição. Esse período de roubo compreende aí pelo menos um mês, né? Justamente. Agora vamos passar para a Polícia Civil para que ela faça a parte dela e dê caminho nos processos legais. Esse caso está aqui registrado no 14º Distrito Integrado de Polícia. Agora esperar que a Polícia Judiciária também tome as providências e mantenha, o Judiciário mantenha esses quatro na cadeia. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Valdir. Olha só a atuação desse grupo criminoso. Preste atenção. A gente vê aí que eles entravam no carro, roubavam só o documento do carro, só o documento. E aí, a partir daquele documento, daquelas características, ele encontrava um outro carro que estava jogado aí pela cidade, roubava esse outro carro e caracterizava esse outro veículo de acordo com o documento original que eles tinham em mãos. Por que que é tão importante? Por que que é tão importante você manter o seu documento com você e não dentro do veículo? Às vezes as pessoas deixam os documentos dentro do veículo porque empresta para o filho, empresta para a esposa, vai ali rapidinho e para ter. Mantenham dentro da sua bolsa, dentro da sua carteira. Nada de ficar deixando documento dentro de carro. Até porque se o carro for roubado e tem uma blitz, o ladrão pega e fala, tá aqui o documento. E você deixou seu documento dentro do seu carro? Mantenha com você, dentro dos seus documentos pessoais. Nada de manter documento dentro do veículo. 11 horas e 51 minutos. Você que está aí do outro lado acompanhando o nosso programa da comunidade. A gente está aqui, ó. E agora a gente muda de assunto, vai trazer informações. Ainda hoje a gente vai conversar sobre a manifestação dos professores, que continua. Vamos trazer a manifestação em Boca do Acre, que também já está com a paralisação deflagrada. Você que é professor, liga pra gente. Você que é pai também das crianças que estão fora da sala, dos jovens que estão fora de sala de aula, também liga pra gente, porque não dá pra gente se calar e deixar passar isso sem observar o que está acontecendo no nosso estado. O professor está desprestigiado, o professor não tem a importância que se deve ter para poder conversar e chamar para uma mesa redonda numa sede do governo e aí vai pedir da justiça, para a justiça mandar professor para dentro da sala de aula para trabalhar infeliz, trabalhar insatisfeito e sem os direitos a que eles fazem jus. Vamos discutir isso hoje ainda no programa da comunidade. Mas enquanto não acontece, 11 horas e 52 minutos, a gente chama ele, o Valdir, que não é o Adriano, é o Valdir do Hipermeno. Fala, Valdir! Estamos de volta, Márcia, para falar do Hipermeno, que não é remédio, não está à venda em farmácias e tem promoção. Mas antes, veja o que vai dizer a Dona Maria. Dona Maria, como eram as pernas? O que a senhora já não podia fazer mais? Antes era muito difícil para andar. Ó, tá vendo? Eu tenho artrose também, mas o fato é que eu não andava devagarzinho, doía muito, era uma coisa horrível mesmo. Agora não, agora eu me levanto, agora eu ando, vou para todo canto, compro minhas coisas tranquilo e calma, graças a Deus. Estou muito bem agora, depois do Hipermeno. Compre o seu Hipermeno agora pelo telefone e receba ele em sua casa sem taxa de entrega. Os 10 primeiros que ligarem vão ter um desconto especial levando 2 frascos. 2 frascos por R$100, mas para os 10 primeiros que ligarem agora. É só ligar e aguardar, que nós vamos retornar a ligação de um outro número. 99430-4646. 99430-4646. Tire uma foto agora do número do Hipermeno. 99430-4646. E a loja do Hipermemo fica no centro, na Floriano Peixoto 215, embaixo do antigo Hotel Amazonas, pertinho do Hathaway. Obrigada, Valdir. Quem tá querendo encomendar é o pessoal lá da técnica, né, Cris? Tá todo mundo lá querendo encomendar. 11 horas e 54 minutos. O Bruno já está se sentindo muito melhor, né? Bruno está se sentindo ótimo. Oi, Gê, tudo Oi, bem? Bom dia a todos. Como novidades. É que são as coisas? Ela está aqui porque tem tanta coisa aqui, gente. Deixa eu dar uma empurradinha para tu não tropeçar aqui.
Hoje a gente vai ter aula de maquiagem, é? Isso, nós trouxemos hoje o Vitor Laborda, né, que é maquiador profissional. Oi, junto Vitor. Com a Manuela, modelo, Manu, lindíssima, Deus, já conhecida daqui, né? Já conhecida. Pois é, aí o Vitor vai dar umas dicas de uma preparação de pele com os produtos acessíveis da Ruby Rose, né, que a Ruby Rose tem uma cobertura muito boa, dicas de corretivo. A Ruby Rose é usada aqui na TV, a gente sabe que maquiagem de TV tem que ter uma maquiagem um pouco mais, com uma cobertura melhor, para esconder um pouco mais os defeitos da gente, que a gente tem muitos, tá? Não se engane, a gente tem muitos defeitos. E o Luan Momé, que trabalha com a gente aqui lá no camarim, ele mistura dois tons da Ruby Rose para poder fazer a minha maquiagem. Então é muito importante que você use maquiagens que tem preços acessíveis e maquiagens de qualidade. De qualidade, ali, né, a técnica do maquiador com produto de qualidade. E você vai ganhar um super kit no nosso Agora Premiado de hoje. Lembrando pra você que tem do outro lado, não diga alô. Diga Importadora Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem. Em dois endereços e muito breve, num terceiro endereço. Já inaugurou a loja do terceiro endereço, não, a previsão é lá pelo dia 15 de abril. 15 de abril vai inaugurar. Pensei que era 1º de abril, que eu já ia dizer que era mentira. Não é mentira. É verdade, gente. Daqui a pouquinho, depois do intervalo, vá aproveitando e vai ligando. 3307-3950. Daqui a pouco a gente volta. Ok.